Pessoal, eu estou numa estradinha agora de terra indo para um sítio, como vocês podem ver aqui. E de repente eu me lembrei de uma coisa. Esse prédiozinho que eu vou focar para vocês verem aqui, essa construção, né? Ela foi por um bom tempo onde eles matavam o gado para os açougues da região. Como aqui, como vocês podem ver, é cidade interiorana, o lugarzinho ainda aqui, como é que eu posso falar? A fiscalização não bate tão pesado quanto na cidade grande. Era aqui que matavam os bois, ó. Tô vendo alguma coisa ali de tapeçaria. Eu acho que com o tempo acabaram alugando. Isso aí foi se tornar uma tapeçaria. Mas aqui era o matadouro. Bem fora da cidade mesmo. Era bem separado, bem distante. Daqui saía carnes fora de série, porque os gados eram tratados à moda antiga, né? Então, eu vinha muito brincar aqui dentro. Agora fecharam, ela não era fechada assim não. Mora gente. Deve morar a gente aqui, ó. Já tem um cachorrinho lá no chão. Mas só para registrar para vocês o tempo que eu era criança e que vinha brincar no matadouro aqui, entendeu? E aqui, ó, há muitos anos atrás ia para um sítio de um senhor muito querido que chamava Canichimba. Hoje eu não sei, eu creio que a família dele ainda mora lá em cima. Pessoal, essa estrada de terra onde eu e a Madalena estamos subindo com o carro, ela conduz a um sítio, na verdade, de um japonês chamado Kono. Eu creio que ele já é falecido, porque eu era criança, ele já tinha uma certa idade. O que vocês estão vendo lá é a residência dele. Há muitos anos ele está, ou a família dele hoje, né, está nesse mesmo lugar. Aqui nós éramos crianças e a gente vinha para trabalhar na roça. Ele plantava pera, algumas qualidades de maçã. Ele também plantava amendoim, algodão. E eu e a Madalena trabalhávamos aqui. Lá naquele canto, aquele barracão lá, era onde estocava, muitos anos atrás, o algodão, o amendoim, que a gente colhia. Não só eu e a Madalena, mas as nossas famílias, né? Subindo aqui onde nós estamos indo, conduz a um rio que nós chamávamos Rio do Rebojo. Não sei por que essa palavra, mas era assim que a gente denominava o lugar. Só que eu não vou até lá no alto, não, porque a gente está indo na casa da Dona Zefa e queremos chegar lá logo, porque já é hora do almoço. Pode ser que a gente consiga encontrar pessoas lá para nos receber. Se não, se nós formos mais tarde, pode ser que eles saiam e a gente perde a viagem. E chegando agora, provavelmente vai ter alguém lá. Algum dos filhos dela, ou mesmo ela, vai estar lá. Vamos então retornar. Descendo essa estradinha, nós vamos passar novamente onde nós já passamos antes, né? Eu voltei o carro e mais uma vez filmando o lado onde mora a Dona Zefa. Ok? Então tá certo. Vamos lá então. Ali, pessoal, nós temos bastante pé de quiabo. Tudo aquilo ali é quiabo. E eles aproveitam e trabalham em consórcio com fava. Bom, a Madalena tá achando que é fava. Eu achei que fosse feijão de corda, mas não, é fava mesmo. E aqui, ó, é outro tipo de planta que a gente fazia vassoura também. Ô, bem, não é esse que eu... Hã? Esse é o guaxuma? Porque eu filmei um lá embaixo que nós fazíamos vassoura também. Eu acho que... Quem souber aí, deixa nos comentários. Eu acho que é guaxuma esse aqui mesmo. Tá vendo aqui, ó, que beleza? Ali tem um pé de leucena. Ó. Um verde muito bonito, porque tem chovido bastante, tem ajudado bastante as plantas. Isso é muito bom. E aqui a estradinha que nós vimos mostrando, né? Que a gente vinha para trabalhar. Estradinha de terra, como vocês estão vendo, mas que dá para trafegar bem. E essas pedras aqui, tá vendo? São pedras da linha de trem. A antiga linha de trem que nós tínhamos lá na cidade, ela foi desativada e as pedras foram colocadas todas para ajudar na estrada. E lá embaixo mora uma família. Nós daqui a pouco vamos fazer uma visita lá para eles. Ali mesmo não, naquela matinha não. Aquela matinha é a matinha onde, quando eu era criança, eu vinha... Não, é ali mesmo, gente. É ali mesmo, me desculpe, é ali.
Ali dentro tem casas de uns amigos nossos, tá vendo? E aqui, quando eu era criança, morava um senhor que eu vinha muito na casa dele, que nesse meio, que hoje não existe mais, ó. Não tem mais, acabou, infelizmente, todo mundo foi embora para a cidade grande. Nós vínhamos aqui final de semana fazer visita para eles. Era mais ou menos por ali, ó. A casa dele ali, ó, onde eu tô apontando agora a câmera. Era mais ou menos lá, tá vendo? Eu tenho muita saudade dessa região. Muita mesmo. Ela já chegou aqui, está arrumando. Ah, ela levantou. Já? Se levantar, Lena! Aí, tá tudo bom, arrumando. Pessoal, é o seguinte, essa senhora que tá na minha presença aqui, ó, chama Dona Zefa. Vocês devem estar lembrados que um ano, eu não lembro qual ano que foi, mas eu passei o Natal na casa dela com a minha família, que a gente já se conhece de uns 30 anos atrás, né, Dona Zefa? Uns 30 anos atrás. Aí eu vi, estive aqui com ela, e nós ficamos aqui um dia abençoado, e eu postei no canal visitando a chácara da Dona Zefa, ou se da Dona Zefa, coisa nessa linha. Pode falar um pouquinho com o pessoal. Tudo bem, eu tô bem, graças a Deus. E uma boa tarde, que eu acho que já é tarde já. Já agora é mais de meio-dia. E tá tudo bem, ele tá aqui, eu gosto muito dele, é minha família. É tudo, é só minha família. Quando chega aqui, eu tenho a maior alegria do mundo, porque eles são a minha família. Gosto então, muito deles. Eu agradeço esse carinho. Eu agradeço esse muito carinho. Em tá, e esse carinho que eu tenho por eles, e eles têm por mim também. E assim nós vamos até o fim, se Deus quiser. Amém. Agora aqui, ó. É que a Madalena me avisou, eu tava lá dentro conversando com o pessoal, não deu tempo de gravar. Mas tem ali na frente. Olha só que gracinha, ela também é uma das pessoas que cuida bem, mas cuida bem mesmo dessa turminha aqui, tá vendo? E a mãe tava dando de mamar, mas eu perdi a chance, ó. Perdeu a chance. Perdi a chance, por quê? Porque, não, não perdi chance também não, né? A gente também tá conversando, tá tão gostoso lá. A mãezona aqui, ó. E olha que gracinha ela, gente. Mais uma vez eu volto ali, ó. Olha que belezinha. Ô rapazinho, sai daí, você tá sozinho, vai se aquecer com os irmãos ali, ó. Ó o rabinho. Olha lá, tudo montuadinho, ó. Que belezinha. Deixa eu mostrar esse meninão aqui, ó. Esse aqui uma vez, deixa eu focar, no, não, passa pra cá, pra dentro, porque daí o sol vai me condenar. Aí, vem pra cá, pra dentro aqui, ó. Passa pra dentro. Tá, passa pra cá, pro corredor aqui. Esse menino aqui, ó. E agora tá um mocinho, né? Agora não é mais um menino. Agora é um mocinho. É, quantos anos faz que nós... Eu tinha 4 anos naquela época. Hoje você tem quantos anos? 11. Ó, então. Com 4 anos que nós fizemos o vídeo, esse menininho aqui era um titico de nada. Hoje tá um moção bonito aí, ó. Olha lá. Não, bonito não. Bonito. Ô, lógico, imagina que não. Né? Vai falar que não. Lógico que é. Vou continuar pra cá pra me ver como é que tá essas bênçãos aqui. Aqui tem mais. Aqui, ó. Vamos sim. Agora aqui é outra mãezinha. Olha que mãezinha disso, gente. Olha a coisa mais fofa do mundo, olha. Quantos, Dona Zé? São, já é 12. Olha só que gracinha. Quando ele era bem pequenininho, parecia um rato. Agora pintadinho assim é que fica chique, né? E a mãezona tá aqui, ó. É engraçado que eles é branco. Daí quando cresce, eles parecem não ser sujos, mas eles se sujam. Então eles continuam brancos. Que coisa, né? Gente, é tão bom quando tem fartura, né? Semana passada eu matei um, deu 250 quilos. Quanto, Dona Zé? 250. Não, não deu pra ficar nem pra nós. Lena doida atrás de banho, de menina, a banha não deu nem pra quem quis. Pô, se os 250 quilos fosse só da banha, o povo tinha levado tudinho. Dona Zé, a senhora vende quanto a banha aqui hoje? Opa, Dona Zé ficou escura, deixa eu virar pra cá, daí eu falo com Dona Zé daqui, aí agora dá certo. Agora sim. A banha aqui tá por 100 reais o quilo. Que beleza, não, o preço tá bom, viu? É, e nós vendemos o cotovelo a 10. Tá bem, tá bem. Uma carne boa, uma carne que o povo fica babando. Mas quando é que eu vou matar outro dia? Agora vai demorar. Mas já semana que vem já vamos matar aqueles ali. Já? Que bom, né? Deus quiser. Pena que eu não vou estar aqui para registrar. Ah, pois é. Mas futuramente estarei. E, futuramente estarei. É. Oh. Pois é. Não vai demorar muito, eu vou estar aqui com a senhora pra gente fazer essa festa. Vem sim, vem. Aí vem, pega a preparação do começo ao fim. Vem, né? Vem se Deus quiser, vem que aí nós... Nascendo mais nós um fotógrafo. Nós sabendo de tudo aí, você sabe, nós organizamos. É. Nós não fazemos as coisas em cima da outra não, nós organizamos. Se Deus quiser. A Dona Zefa, gente, tem uma história de vida muito bonita. O marido dela faleceu há quantos anos, Dona Zefa? Agora no dia 19 desse mês que vem, mês de abril, vai fazer 14 anos. Então, 14 anos. Eles vieram...
De Tuparetama? De Tuparetama, Pernambuco. Pernambuco. Aí eles chegaram aqui, foram morar na casa da minha sogra, ficou lá quantos anos, mais ou menos? Nós ficamos 3 anos lá. 3 anos. Aí acabou se tornando como de casa. A gente se conheceu, pegou amizade, tivemos umas brigas feias, que eu não vou esconder. Mas briga é aquela história, discussão é aquela história. Esquece, passa por cima, vai amadurecendo. Nós éramos tudo jovenzinhos. Casaram 2 com as filhas deles. Que se tornaram meus com cunhado. Aí se tornamos família, aí a família cresceu. E a dona Zeva acho que andou querendo dar umas chibatadas em mim com rabo de tatu, mas não conseguiu. E no fim estamos aqui hoje, a gente pegou um amor tão grande um pelo outro, que só vendo. Né? E a família é assim, a família verdadeiramente mesmo briga de vez em quando, não tem essa não. De vez em quando tem uns. Mas é lógico. Aí quando eu venho aqui em Tarabai, que é a cidade que eu nasci, como eu vim em novembro, na morte do meu tio, eu não vim aqui ver Dona Zefa. Primeira coisa que eu escutei quando eu cheguei aqui foi: ficou brava comigo, quase me bate quando eu cheguei. Eu falei, pode bater, eu apanho, não tem problema não. Uai. Eu digo, mas eu não acredito que ele veio aqui. Chico disse, mãe, se o espírito não me engana, é ele. É. O Zezinho chegou, é ele mesmo, mãe, foi ele mesmo, porque eu vi. É que eu vim falecer um tio meu, gente, e a gente vem de longe, são 500 quilômetros. Eu cheguei e foi um bate e volta mesmo. Aí a gente fica até pedindo a Deus para que ninguém veja a gente. Mas sabe, vê, não tem jeito. Eu não quero que ninguém veja, Aí me viro. Não tem como esconder. É, mas não apanhei não. Viu, Dona Zefa não bateu não. O que ela bateu foi de beijo. Beijo, eu já comi umas bananas natural ali, já tomei um suco gostoso. E agora... Olha que belezinha. Ô mãe, faz isso não, mãe. Levantando para não deixar a molecadinha mamar. Que era aparecer na mídia, cobriu até o olho. Ela já deu, ela é besta? Ela cobriu assim, ó, com a orelha. Eu já deu um papai, vem que tá tocando mais. Ela tem olhar dócil. É, olhar dócil, mas não pode confiar nessa raça, Vanana. Não, ela é meio, como se diz, como que é o nome dela? Arisca? Assim, aqui fica o olho, fica entre as quilos, o arisca. Como é que é? Acho que é caolho. Caolho? Ah, ela não, é vesgo. É vesgo? Não, é. Caolho e vesgo é a mesma coisa. É, não sei. Assim, ó. O caolho é assim, ó. Ó, pode ver, ó. É. O vesgo também. É assim, só que o vesgo vai mais... É, vai mais fechado, né? Vai desse jeito aqui, ó. Ela é meio caolho. Quem é caolho? A porta. Olha que belezinha esse aqui, ó. E bem cuidadinha, apesar que vocês estão vendo aqui, mas tudo bem limpinho. Ela falou que não limpou hoje, mas ela é muito limpinha, viu? Não é só ela não. Depois você tem que filmar o caju, o box. Também? É, eu tô com 3 dias hoje. Quantos dias? Tá com 3 dias hoje. Ah, gente, olha lá, ela tá falando que tá com 3 dias que nasceu essa turminha aqui, ó. Eu, galera, o chiqueiro já passei ela pra aqui. E esse eu tenho que tirar esse pra lá. Eu não entendo com ele novo. Essa lâmpada a senhora não apagou por quê? Foi de propósito? Hã? Essa lâmpada acesa aqui foi de propósito? Se apagar, apaga o choque. Ah, pessoal, aí ó. Quer tomar um choque? Só chegar ali, ó. A lâmpada apagou, tomou choque. É, não. Eu, hein? Tira o choque. O choque da cerca. Eu sei, da cerca mesmo. Eu tô escutando o barulhinho ali. Ó, aqui. Essa dali não criou ainda, ó. Dá uma amarrando. Deixa eu ver lá. Olha lá. Tem mais, né? Perderam quase a seringuela. Agora que seus inscritos voltam no primeiro vídeo pra comparar com esse é vídeo. É mesmo. Mas esse aqui não é filhote daquele lá não, né? É, não, é... Ô, vó, aquele lá filhote daquele? É, não. Não. A mãe dela nós matamos. Você pode ver as bocas tudo pequenininha. Aquele lá no canto lá é o macho? Aquele lá que é o barrão que eu deixei no lugar do outro que eu matei. Aquela lá já criou. Entendi. Aquela lá já criou. Já. Aquele ali que tá vindo ali é o macho, gente, ó. É automático. Automático, sem flash. Não briga, hein, pessoal. Ali, ó. Aqui, ó. Mais um aqui, deixa ali. Ah, olha só que sossego. Todo folgado. Gente do céu, olha o tamanho disso. Tá vendo? Olha que coisa mais linda, ó. E tá quente, gente do céu. Mas tá calor, tá choveu, choveu, mas tá... É ele ou ela? Ele. É ela. Ela? É ela. Ah, deixa eu pegar, Cícero. Ela é a mãe dos pegar aqui, que tem aqui.
Esse menino aqui tava falando pra mim que vai criar um canal. Vai, fala lá. Daqui um dia eu vou criar um canal, viu? Muito da hora, vai ser de games. Vou passar Free Fire, talvez Fortnite, se a minha prima deixar jogar no computador dela, ou talvez Minecraft. Não, vai deixar jogar sim. É, já, ó, usa o charme assim, ó. Ela vai deixar você jogar assim. Eu vou jogar aí pelo canal, vou lá ver se a minha prima deixa. Eu não sei editar. Aprende. Então minha gravação vai ser muito boa. Aprende. Eu vou aprender. Lógico. Básico. Eu depois de velho eu aprendi. Você vai aprender rapidinho. Menino inteligente assim é rapidinho. Ah, e tem mais uma coisa. Opa, mais uma coisa. Se inscreve nesse canal, deixa um like. Olha lá, ele fazendo propaganda pra mim. É, eu agradeço. Aproveita, né? Lógico, olha lá, menina. Tá vendo? Olha o futuro YouTube nascendo aqui, gente. Dando aquela chance no canal do Cícero Ferreira com o maior prazer do mundo. Ai, que graça. E ativa o sininho pra receber a notificação, né? Isso, muito bem. Vamos tudo lá pra dentro dos esquerdos lá, ó. Onde eles dormem. Lá dentro tem mais que eu tô vendo daqui. Tem, eles estão lá dentro, eles entram lá pra dentro. E a senhora se deu tão bem com essa criação, né, dona Zé? É, o meu velho deixou e eu não quis destruir, não. Não, muito pelo contrário. A senhora aumentou, foi mais o plantel, né? É. Que quando eu vim aqui da outra vez não tinha tanto assim, não. É, então. Quem mora nessa casa? Chico. O Chico não tá aqui hoje, eu não vi ele. É, então ele foi... Fazendeiro, né? Fazendeiro. Ele tá preparando um... Ele ajunta a lavagem pra mim e eu dou o leitão pra ele. Tá certo. Gente, é o seguinte, ó. Eu vi ali agora... duas pequenas galinhazinhas da Angola, dois filhotinhos. Deve ter mais lá pra frente. Estou vendo só aqueles dois ali. Olha que gracinha, ó. Mas lá na frente tem mais. A gente não acredita, mas eu tenho certeza que eu vou ir. Eu não vou mais morar nesse país. Tem vontade de ir pra fora? É, eu vou ir lá pros Estados Unidos. Meu sonho lá, ver a Disney. Conhecer lá a Disney. Por isso que eu quero começar a gravar vídeo pro YouTube. É, sim. E daí eu ganho dinheiro, daí eu vou lá pra São Paulo, pego tudo. E... sucesso na ideia, viu? É. Você é novo e tem tudo pra crescer. Tem gente que fica dando risada na minha cara, só que eu não ligo. Não, mas isso não. Isso não pode pensar, não. Eu viro as costas e... sim. Sigo minha vida. Você tem que ser você mesmo. Agora vamos lá para a represa. Pensamento forte ele tem. É, decidido. Eu gostei. Decidido ele, né? Com 11 vamos... anos, pensar assim tá certo, não tá errado não. Daí tem gente que duvida, tem gente que fica dando risada na minha cara. Não, não deve ligar para isso. É, de forma nenhuma. Bora para a represa? Vamos. Tem que pensar positivo mesmo. Ele falou que tem uma represa ali que eu já filmei, gente. Vamos dar uma chegadinha lá. Ele falou gente, que eu vou estranhar. Daí vocês voltam lá pro primeiro vídeo, sítio da Dona Zefa. Daí vocês vão lá pro primeiro sítio. Fazer a comparação. Vídeo, é. Olha, tem esse chão aqui. Vou cortar o final dos cavalos. Aqui, gente, as angolinhas. Corre que corre. É. Ah, a mãe delas. A mãe delas, gente, na verdade é a mãe de criação. É aquela galinha ali, ó. Isso, tinha, aí a mãe tinha 10 angolinhas. Teve lagarto que comeu e os cachorros que matou. Só que daí sobrou as 3, daí... é, olha elas, só. Se elas, se elas crescerem, daí o lagarto não consegue pegar mais. Onde está a cerca elétrica por aqui? Aqui ali tem uma. É, só uma. Ficar esperto com cerca elétrica, porque você tá andando, gravando, você não vê. Ô, gente, tá lembrando da jaca que ficou presa? Olha aqui a jaca. Ah, sumiu. Gente. Era aqui, ó. A jaca ficou presa aqui, entra aqui, ó. A jaca ficou presa nesse meio aqui, ó. No vídeo dá pra poder ver. E eu tava bem aqui e aqui tinha uma jaca que eu tava batendo. É, tava brincando, verdade. Uma mentalidade boa que ele tem, lembrança boa. Ah, aquela cerca ali, ó, elétrica, pros cavalos não atravessarem. Pros cavalos não passar. Eu acho que agora aqui tem fio, ó, mudou o motor ali da água. Que olha, o que a gente gosta é esse aqui, ó. Puxa vida, bem que você falou, ficou lindo, hein? Olha só como mudou. Aqui era tudo carpido. Daí agora plantou árvores ali, ó. Aqui vai ser tudo pé de bananeira ou árvore. Que beleza. Ali, ó, aquelas estacas lá de madeira que tinha aqui. Aquele monte de mato lá sumiu. Limparam tudo, gente. Eles são muito caprichosos, hein? E aqui também tinha, aqui, ó, vou falar os peixes que aqui tem. Aqui tem pacu, traíra, tilápia, lambari. Eu soltei aqui alguns cará, que eu pesquei de lá e eu trouxe pra cá, só que não tava machucado, tá? Deixa eu ver mais. Acho que tem alguns... é, e se eu não me engano, vai soltar pintado aqui. Ou talvez é aqueles negócios lá do sul, aquele peixão lá que fica no sul. Fala. Não sei. Não lembro também, mas vai soltar aqui pintado ou aquele peixe lá do sul. Gente do céu, olha.
eu me lembro quando eu era criança, que eu, como eu falei aquela hora, eu ia num sítio que era ali no alto, ó, onde eu apontei aquela hora pra vocês, era por ali assim, ó. Chamava senhor, ou era Nicásio ou era Cássio, tinha uma casa bem lá no alto. Então eu vim aqui, isso aqui não existia, ó. Isso aqui não tinha, aqui ali passa um riozinho, mas aqui eles aquela fizeram. Aquela casa lá foi destruída. Daí agora você pode ver, ó, olha o tanto de gado que tem lá na frente. Eu não tinha visto não. É mesmo. Não é silo. É gado. É silo, vem cá pra você ver. Deve ter gado também, mas lá é silo. Ó, daqui eu tô vendo que é silo. Mas deve ter gato sim, aqui tem muito Nelore, né? Aham. Uhum. Gente, eu quero mostrar uma ótima técnica pra você pescar. Você joga o molinete, coloca um, enfia um cano ali e coloca o molinete, né, no cano. Ah, vocês já colocaram aqui, foi pra isso. É. Daí a gente aqui vai ser quase. Vai colocar aqui, ó. Enfiar um cano ali. É. E coloca o cabo, né? O cabo. Aí, pronto. Coloca o cabo aí e deixa. Aí o peixe dá uma fisgada e leva a vara embora. Não. Não, ele tá assim, é por causa que ele tá é por causa da água. Então, mas aí ele é reto. Ah, é? É, eles prendem bem prendido, eles colocam cimento em volta, prende bem prendido. Ah, você tá falando que vai fazer ainda, vai. É, aquele ali é só um exemplo. É, vai colocar. Ó, você pode ver que ali já tem alguns bancos, né? Pra gente pescar aqui. Só que os bancos aqui molharam tudo com a água. Aí da próxima vez a gente vai colocar os bancos e vai passar, como se diz, cera? Pra não deixar apodrecer. É. É um verniz, né? É. Um verniz. É um e aqui tem um pé de siriguela, Madalena. Um pé de siriguela ali. Uhum. Aí, ó. Esse pé de siriguela. Ó, pessoal, estou em outro sítio. Pé de siriguela tá aqui, ó. Como eu filmei naquele sítio anterior, ó. Naquela chácara anterior. Tem bastante siriguela aqui, ó. Aqui, vocês podem ver que essas aqui tá tudo doente. Mas ele falou que o pé tá doentinho e eu acho que é alguma coisa de errado mesmo na região, porque. Tá mesmo. Não é que tá doente. Elas são assim, ó. Você tem que comer ela. Lá tem um pé lá atrás do chiqueiro. Aquele pé lá é mais coisado, né? Coisado, vai. Traduz o coisado pra nós. Coisado. Traduz o coisado. Ele tem mais coisas por causa do adubo. Mais bem tratado, você quer dizer. Mais adubado. É. Cada fezes do porco. Aqui a gente não vem tanto. Tem vezes que meu tio vem aqui. Só que a gente nem olha aqui no pé de siringuela. Então pode dizer que isso já é. Né? Isso aqui já é descuidado. Mas, ó, vocês podem perceber que quando elas estão novinhas, verdinhas, elas estão boas. Dá pra comer, né? Daí você deixa ela ficar. Daí os outros gostam dela boa. Daí ela fica boa. Tá, continua boa. Nossa, ela tá boa, continua boa. Daí você, se você deixar ela boa demais, ou se você deixar a verdinha. Passar do ponto? É, aí você perde de comer. É, daí você perde de comer. Daí ela apodrece e morre. Nós vamos agora com o Joaquinzinho lá. Joaquim. É, Joaquim, que Joaquinzinho. Você percebeu que eu falo demais. Não, fala demais. Você é um jovem e tá descobrindo a vida agora e tem toda a razão de falar, ué. Como é que você pode ser um youtuber mudo? Vai ficar assim? Não pode, você tem que falar mesmo. E a sua tem idade. Gente que fala que já é bom. A sua idade já requer que você seja assim. Ali, ó. Extrovertido, ali, menino ó. Alegre. Pode ver aqui, ó. Aqui, eu vou pegar um aqui, ó. Vocês podem ver ó, que tem esses pontinhos mais verde escuro. Ó. Vamos continuar aqui? O que vocês plantaram aqui? Ah, isso aqui é uma... É jambolão. Não aqui, pra... isso aqui é para pegar a abelha. Ah, mas deu formiga. Essa aqui já não vai conseguir mais pegar. Mas deu formiga. Existe uma técnica que você consegue capturar. Ah, já tá aí, né? Só que acho que ficou muito tempo aqui, ó. As abelhas... terra subiu, ó. As abelhas... não, acho que a abelha fez a formiga fez a casa aí. Passar por aqui. Fique esperto aí, Madalena. Sabe com o quê? Com cobra, viu? Cuidado. Gente, olha isso daqui que legal. A árvore, vocês podem ver que caiu. Só que ela, os galhos dela criou raiz, ó. E cresceu. Bom. Do bebê, do médio até o grandão. Ótima observação que ele fez aqui, ó. Então, deixa eu mostrar a raiz aqui, Joaquim. Ali, ó, a prova do que ele falou. Aqui, a raiz dessa árvore que caiu. Ela caiu, olha aqui. Daí essas... Aqui, ela enraizou. Olha lá, a raiz. Formou mais um tronco. Né? Aqui também. Deixa eu baixar mais para vocês poderem ver. Aqui ela enraizou também. Formou outro tronco.
quantidade de árvore é? E aqui, mais um tronco. Só que eu não sei. Só que é junto com aquela raiz ali. Por causa ou seja, na verdade ela se tornou... A raiz cresceu pro lado. É. E você pode ver, ó, que ela tá do pai, a mãe e o filho. Um negocinho, né? Tem uma... Vocês podem perceber que tá o pai, a mãe e o filho. É. Do menor para o maior. Que coisa que aconteceu aqui. Eu nunca vi isso. A natureza tem isso. É, a natureza é fantástica, né? Interessante, né, Madalena? E tá vindo mais outra aqui, gente, ó. Tá vindo mais uma aqui, ó. Olha ele crescendo aqui, ó. Só que eu não sei que qualidade de planta que é essa, não. Tá seco, mas esse aqui tá seco, ó. Você pode perceber aqui, ó. Ela tá morrendo. É, vai ter que cortar esse pedaço aí, né? Só que esse do lado aqui, ó. Aqui tá bom, aquele... Aqui tá firme. Tá firme, vamos continuar a plantar. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Essa planta que eu tô focando aqui agora, ó. Ela, eu conheço ela por... Bom, gente, então a Madalena me lembrou o nome. Nós conhecemos aqui no interior do estado de São Paulo como cura tudo. Mas, na verdade, ele também é conhecido como boldo. Então, dessa árvore aqui, né, que no caso aqui está simplesmente maravilhosa, você pega a folha, macera a folha bem macerada, né? Aqui, ó, vai sair um sumozinho dela, tá vendo? Pega isso, coloca na água, ela vai amargar mesmo. E vai ajudar o estômago quando ele não tá muito bom. Ele tem Ô, gente, tem bastante aqui no chão, hein? É, e esse cheirinho de terra molhada tá uma delícia. Não sei se vocês gostam, mas esse cheiro de terra molhada é muito bom. Gosta, lógico que gosta. As pessoas se gostam da roça. É, quando, daí quando dorme, daí vem aquele chuveiro aqui, ó, que chama, que é a árvore de Santa Bárbara. Santa Bárbara. Parece açaí. Essa árvore aqui é chamada... Santa Bárbara. E eu me lembro de uma Santa Bárbara que eu vi uma vez que tomou um raio, lembra, Madalena? Tomou um raio e acabou morrendo. Olha aqui, ó. Cuidado com isso aqui. Ô, gente, ó. Você tá vendo essas folhinhas aqui, ó? Isso aqui chama formiga. Isso aqui... Não, ele se chama o nome de formiga, por causa que isso aqui vem muita formiga. Tem muita formiga nela, ó. Você sabe o nome dela, Joaquim? O nome dela correto? Não. Assim, popular, né? Mentrasto. Passa inchado. Hoje eu já falei a respeito. Daí, ó. A formiga vem nela, né? É, daí, ó. Tá vendo? A centopeia pega, daí a centopeia derruba a folha e elas pegam e levam pro ninho. Só que tem vezes que a centopeia come, né? Deixa eu gravar uma coisa aqui. A centopeia é legada. Gravar um negócio aqui. Tem uma outra ali, você vai ver? Ali tem uma caixa de marimbondo. Portanto, quem for vir pescar aqui... Tem que tomar cuidado, porque aquelas ali atacam e atacam legal mesmo. Aqui tem Olha que represa maravilhosa aqui, ó. Aqui tem um cacho de marimbondo daquelas... Segunda represa. Daquelas grossonas lá que dá febre, que fala. Olha só que borboleta bonita. Você já Quietinha comeu? Ali, ó. Olha aí o um monte de borboleta. Que gracinha, gente. Aqui, outra borboleta aqui, ó. Aqui, outra borboleta aqui, ó. É que eu achei. Não, eu que vi. Eu que vi. Ele tá brigando comigo aqui, mas quem viu fui eu. Não, eu até que... achei que era um genipapo pequeno, porque o genipapo parece também com araçá. É, ela pensou que era um genipapo. Eu falei que era uma goiaba. Então mas eu que vi. Mas eu vou te dar um pedaço. Vocês têm que dar um acordo, vocês dois aí. Porque eu vou te dar um pedaço. E a imagem não tá nada legal. Vocês estão bem no debaixo do pé de árvore, no escuro. Tá complicado filmar vocês aqui. Cheira. Madalena pirraçando o menino aí, ó. Madalena pro lado de melancia e goiaba, eu não vi ainda, gente. Eu vou pegar um monte de... Eu vou pegar uma melancia, eu vou pegar uma moranga, eu não vou dar pra ela. Não vou dar pra ela, vou pegar um monte de uva. E é vermelha, e é vermelha. Deixa eu ver, Madalena. Segura aí. Já gostou? Olá, tá louco? Gente, deixa eu relar. Deixa eu ver, Madalena. Tira a mão. Peraí. Tira não, a mão. Espera aí. Olha. Não, não deixa ela ver as coisas. Bonita, bonita mesmo. Tá, deve estar muito saborosa. Não. Deixa eu segurar. Não, senhora. Deixa eu segurar. Dois crianças. Deixa eu segurar. Não, senhora. Eu quero segurar. Não, se ele segurar, já era. Não, ele não vai segurar, não. Ele segura na minha mão. Não, eu te dou. Na minha mão. É sério, eu só quero morder. É sério, eu te dou. Deixa eu morder. Pronto, é. Tudo por conta de uma goiaba, de um pezinho de goiaba que tá aqui no meio do mato. Não,
Uma goiaba bonita. E os dois ali, discutindo por causa de uma goiaba. Não, ó, vai perder. Eu peguei a goiaba. Na verdade foi ele que pegou, mas ele falou que ia dar pra mim. Dá a goiaba. Bom, deixa esses dois entrar numa corda aí. Deixa eu passar aqui. Gente, choveu bastante. Isso aqui tá naquela situação. E tem cerca elétrica aqui, eu não vou encostar ali não. Vou dar uma volta por aqui agora. Passando aqui debaixo de uns pés de jambolão. Quem conhece jambolão? Esse aqui é jambolão, Joaquim. Esse aqui é jambolão. Não sei. É, se dá um fruto. Só que é um ótimo... Dá um fruto escuro, pretinho, brilhoso, gostoso. É uma ótima cabana. Se você quiser morar aqui, ó. Dá um pedacinho na goiaba. Você? Ganhou um pedaço da goiaba? Ganhei a goiaba. Ah, eu vou falar uma verdade, esses dois também. Vamos lá? Vamos, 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 vamos. Ó o choque. Tô de olho aqui. Tô esperto. Ué, tem um ali quietinho pensando na vida, filho? Não, tô na caminhada. Olha aqui, filho. Tu vai pescar agora? Mas então, mas aonde? Aqui? Tá nervoso? Não. Você tá nervoso? Ali, ó. Tem um camarada ali, ó. Pegando minhoca pra pescar, ó. Mas por que não vai pescar nessa daqui? Não cai tão grande. Ah, é? Você vai em que lugar? Peraí. Ah, sabe quem tava falando? Fabiano, é Fabiano o nome dele? Luciano. Luciano. Tava falando que vocês gostam muito de pescar lá. Mataram até uma cascavel esses dias lá. Ah, no Jaçacai? É. Aquela lá? É. Aí... Onde nós vamos pescar lá é coisa de louco. Ele tava falando pra mim. Toma um bozão aqui sarado, ó. Eu vi até... Vocês fizeram uma churrasqueirinha especial só pra isso. É. Bom demais, né? É bom, é ótimo. Sim. E as minhocas que você tá levando aí são grandes? Não, é mais ou menos. Aqui na beira d'água não tem melhor, não? Rapaz, eu nem sei o que falar. Eu gosto de pegar, eu não gosto de falar muito da beirada, mas eu gosto de levar assim. Ela ficava inteira no anzol e fica mexendo, né? Aí os bichos vêm. Se lá vem pegar. Mas eles pescam esse peixe grande, gente do céu. Esses dias só de traíra, quantos vocês pegaram? Ah, umas 20 ou mais, né? Que 20 o quê? Só o Luciano pegou 22, eu peguei 19. É que eu vi aquela foto lá, então era só dele. Só dele. Eu peguei então é 19 isso. E ele 22. E ele pegou mais, acho que 12 piau. Piau eu vi também, uns 20 também. Piau desse tamanhão assim. Eu vi lá. Ele ficou e eu tenho uma traíra. Eita, nós, eu preciso uma hora vir pra cá mesmo, viu, gente? Não, se você vir pra cá, meu filho, uns 5 semanas, pode ter certeza que eu levarei com todo prazer. Olha lá, olha o convite feito. Eu já cantei a bola e acabou de fazer o convite. Não, você é doido. Lá eu tenho, como se diz o outro lá. Olha pra mim aqui. Eu tenho a caixa branca. Que bom. Entendeu? Tanto do lado da usina que nem do lado da fazenda. Eles não fazem questão. E isso é tudo, né? A amizade é tudo. É o que vale, né? É o que vale. É o que vale. Deixa eu voltar lá, gente, que tem alguém chamando a nós lá na casa. Deixa eu ir lá. Aqueles pedaços de acelera cortaram pra crescer, né? E eles ficaram mais. Foi onde nós colhemos aquela vez, né? Foi aqui, ó. Foi aqui, daí aqui tinha uma cerca. Então ficava aqui, ó. Daí eu ficava pegando aqui, daí a sua filha. Não pega, não. É da minha mãe. Minha avó. Madalena colhendo acerola. Deixa eu ver essas acerolas, Beto. Só duas, Beto. Deixa eu ver. Mostra pra cá. Mostra pra cá. Que lindo. Cortaram o pé pra quê? Será? Pra aumentar a produção? Não sei. É pra aumentar a produção. Por causa que aqui, ó, você pode ver, ó. O Sérgio. Olha aqui, ó. Olha do jeito que tá. O Sérgio. Ó, tá vendo essa caca branca? Esse aqui é bichinho, ó. É, já ficou meio estranho, né? É. Daí eles estão cortando pra esse aqui crescer, ó. Pra não ter mais esse bichinho. Olha aqui. Nossa, senhora, eu nunca vi não. Essa aqui sairia. Bom, Madalena, você vai ter que fazer que nem aquele essa senhor lá. Essa sairia. Eu nunca vi isso aqui, não. Isso aqui é uma plaga, chama cochonila. Cochonila. Ai, Madalena, fala que nem aquele rapaz lá. A Madalena vai ensinar pra nós agora, ó, como é que... Come a acerola. Esse galho aqui sairia que tá pra dentro. Esse sairia que tá pra dentro. Esse de fora sairia,
ficaria. Esses galhos aqui teria que tirar. Ó, esse daqui eu já falei que sai, né? Esse daqui, ó. Deixa eu ver. Daria até pra tirar, mas aí. Madalena. Que deixar esse daqui, ó. Madalena, você cuidado pra não estar ensinando errado, hein? Ó, aqui também, ó. Tem muito galho, ó. Teria que tirar esse daqui, deixar só esse e esse, ó. Madalena, você sabe o que você tá falando? Eu assisti o Sérgio se ensinando. Então, o Sérgio. Bom, é, o Sérgio é um senhor muito simpático. Ele mesmo fala que ele é chato. Mas eu não sou chata. Não, mas ele também não é, não. Ele também não é, não. Gente, o cara é o cara em matéria de plantas. Eu tô ensinando o que ele ensinou. Sérgio é alguma coisa. Tem um nome tão insano que eu não sou cara. Ela é mestre de obra. Semerdião. É, mas o cara é o cara. Eu gosto muito de assistir. Viu, Sérgio? Se você vir no humilde canal do Cícero Ferreira. E veio e Madalena falando de você, saiba que nós te admiramos muito, companheiro. Admiramos muito. Gente, se vocês querem entender de plantio, de poda, de manutenção de plantas, vai nesse canal. É Sérgio alguma coisa, Zimar de Jão, um negócio assim. Não vou lembrar agora. Gente, para quem não conhece, isso aqui é chamado de colorau ou urucum. Ó, vocês observem que dentro tem uma sementinha vermelhinha. De onde é extraído o colorau, por assim dizer. Aí isso aqui tem um processo, né? Ele é frito, se eu não me engano. Faz muito tempo, minha mãe fazia. Parece que faz frita a semente com óleo, depois passa no colorau, bate no pilão. Tem todo um processo para extrair o colorau disso aqui, da semente, né? Que é a cor. É um colorífico, não é isso? É, a gente usa na carne. Macarrão. É. Na culinária, enfim. Pra quem gosta e conhece isso aqui, é muito bom. E os índios, quando estão, acho que em guerra, me parece, eles usam isso aí pra pintar o rosto. Eu acho que em festividade também deve usar. É uma tinta, né? Ele tem uma tinta. Isso mesmo. Então tá bom, dona Madalena acabou de usar mais uma. Ô, Lena, fica aí mais um pouquinho. Eu vou aqui na rua, aqui no mercado, já vem. Não sai daí não, fica aí. Tá bom? Não pode coisar muito, não, ela sai. Não, só corta aí. O pessoal ali tá prendendo um porco dentro de um saco pra levar embora, compraram. Vai pra longe isso aí, gente? Tá ali, tá lá aqui. Ah, ainda bem, porque você esquenta pra caramba, né? Não, vai cortar aqui. Ainda bem que é. Já entendi. Na pele já. Entendi. Aí corta aí. Agora ele corta lá, a cabeça dele fica pra fora. Inteligente, Gustavo. Aí. Ah, segura o porco! Segura! Quase que ele escapa. Ô Chico! Ô Chico, dá um socorro aí, Chico! Segura aqui. Só pra lá, segurando. Só ela, rapaz? Põe, Chico. Ela com a cabeça pra cima. Tá bom. Olha, tem que cuidar aqui, ó. Tem que tirar aqui, ó. Peraí. Seu Chico ali a coisa não anda, Chico? Oi! Seu Chico ali a coisa não anda? Não, sai ali, eu vou aqui só no dedo. E pula mesmo? Pula mesmo. Olha esse Matheus, já tá correndo, olha como trabalha. Olha como trabalha, já tá correndo. Trabalho olhando. Agora vai dar certo, né? Agora vai. Amarrando ainda mais que esse fio aí, o fio é resistente. Aí, agora vai ficar bom. Soca a mão aí. Agora vai. Aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Agora ela fecha aí. Agora cai aberto. Vai dar os dois lá, a câmera lá, velho. Não tá ouvindo isso, tá bom? Isso aí, isso aí. Isso é Marco. Isso é feio. É.
Pode ser? Cai no rio. Cai no rio. Chega lá, vai matar ele. Ah, tem pau. Aí. Ah, isso ficou mais fácil, hein? Beleza? Boa. Isso ficou mais fácil, hein, Chico? É. Aí, o pessoal dos direitos dos animais, é por favor, hein? É, a viagem é curta, não vai ter sofrimento nenhum, é pertinho daqui, isso dá o quê? Não dá nem um quilômetro? Não dá nem um quilômetro. É rapidinho e já era. Gente, aqui nós estamos ao lado de um dos filhos da dona Zefa. A gente chama ele carinhosamente de Chico. É o ex-dono dos porcos, agora porque os porcos já foram embora, né, Chico? Fala pra nós como é que você fez. Fiz um rolo. Isso, que a gente chama de escambo. É. Fizemos um negócio, tava sem cavalo e peguei um cavalo agora. Esse cavalo lindo aqui, pessoal, ó, dá uma olhada só. Pegou esse cavalo. Quanto tempo de vida esse cavalo tem, Chico? Esse cavalo tem 10 anos. 10 anos. Aí o Chico pegou, trocou, hein? Em leitão. Em leitão. É isso, é a coisa correta a se fazer. Não precisa, Gosto, de dinheiro. Né? Não precisa de dinheiro. Não, eu gosto, né? Andar em cavalgada, essas coisas. É, e o Chico faz cavalgada e depois de amanhã, né, Chico? Amanhã. Amanhã ele vai viajar para uma cavalgada, gente. Em Regente. Regente Feijó. Deus quiser. Mas Deus quer. Coisa boa, Deus sempre quer. É o que eu falo, a vida aqui na roça, sossegadinho. Tranquilo. Tranquilo com o animalzinho dele, ó. Fez uma troca, a gente chama de escambo. Tá feliz com o negócio, o outro também tá feliz com o negócio e acabou. É isso aí. Certo? Alegria. Beleza, então? É só alegria. Então beleza. Tá joia. Pode dar aqui. Galinha que canta é dona dos ovos. É, galinha que canta é dona dos ovos mesmo. Ah, pessoal, aqui o fruto do jambolão, ó. Fruto do jambolão. Achei. Ei, que delícia que isso aqui é, gente. Isso tem tanta coisa de bom pra gente que só vendo, viu? Achei o ovinho dela. A Madalena falou que encontrou o ovo da galinha. Galinha que canta, dona de ovo. Então vamos lá. Aí, deixa ó, eu ver. Ela saiu daqui, ó. Ah, verdade. Ali, ó. Limpinho, gente. Muito bem, ok. Cantou? Vai lá que você busca. Vamos lá então, Bé. Vai pra casa. A dona Zé falar assim, saindo com a compra. Vai pra dentro, caminha. Vai. Ela brigando com o cachorro ali. Vai pra dentro, Tuque. Hã? Mas foi pra mandar pra ter o cuidado dele. Ô, Matheus. Todo mundo bonito aqui, é só eu que tô feio. Cadê a outra ali? Tem mais uma ali. Matou? Olha lá, ó. Não. Marcelo que deve ter. Marcelo. Quem vai levá-los? O quê? Ela que dirige. Ah, sim. Manda aí, cuidado do cachorro. Ô, Matheus! Aquele carro ali. É dela. É dela, né? É da então dela. Foi isso que eu vi. Eu vi o Chico naquele carro, eu não sabia que. E é pra ir dentro de casa arrumando na cozinha. É dela. Vai lá pra cozinha, arrumando a cozinha que eu vou lá no mercado, já vem. Tome! Bota a hora na casa, bota a hora na casa. Vai lá, faz a casa funcionar. Oxe, tá querendo 97 de graça, sim? Vai, você não vai sair, vem arrumar. Não vai não. Fala. Eu não vou mesmo, não. Oi, compadre. Olá, dona Zefa, diz que não vai, não. Vai apanhar. Eu, assim, eu tô brincando. Diz que ninguém manda nele. Vai apanhar da avó. A avó vai pegar você de rabo de tatu. Vai apanhar. Vai tomar uns tapas. Você não. Você não? Você é legal. Ai, meu Deus do céu. Ai, você tem que Ele é muito bonito.
Thank you.